membros da mesa, deputados, deputadas, internautas, telespectadores da TV Assembleia, imprensa, funcionários desta casa. Resolvi discutir mais uma vez essa medida provisória. Não vou entrar no mérito da medida em si, apesar dela tratar de ICMS, um assunto que venho batendo constantemente aqui nesta casa. É mais uma medida aí puramente, talvez, técnica, que trata desse imposto que vem certamente machucando a classe empresarial, os pequenos, os médios, os grandes, os microempreendedores do estado do Maranhão. E certamente vem prejudicando, interferindo na economia do nosso estado. Já falei que no ano passado tivemos um recuo de 5% do PIB. Interrompendo assim uma fase de crescimento de nossa economia, diferente do que antes era, que a média do nosso PIB sempre foi maior do que a média nacional. E agora, no governo comunista, o nosso PIB está menor do que a média nacional. Uma vergonha. Mas, muito bem, eu subi aqui, na verdade, foi para discutir, mais uma vez, as medidas provisórias. Não é possível. Todo santo dia nós estamos aqui aprovando medida provisória do Executivo. Eu quero saber quem é que vai legislar nesse governo Flávio Dino. Se é a Assembleia Legislativa ou se é o Poder Executivo. Porque todo dia nós votamos. Hoje nós vamos votar duas medidas provisórias. Isso é uma vergonha para essa casa. Como é que nós podemos aceitar esse atropelo do governo? Eu estou atropelando aqui os legisladores. Não sou contra o Executivo legislar em caso de urgência, como diz a nossa Constituição, em caso de prioridade, como diz a nossa Constituição. Mas as medidas que estão chegando aqui não têm nem urgência, nem prioridade. E quando tem prioridade, não tem urgência. Quando tem urgência, não tem prioridade. E, na maioria dos casos, não tem nenhuma dessas duas. Mas eu trouxe aqui, deputados e deputadas, um livro que se chama Medidas Provisórias no Brasil, Origem, Evolução e Novo Regime Constitucional. Mas o que chama atenção nesse livro são os autores, Vadir Damus e Flávio Dino. Está aqui. Está aqui. Aqui é o livro do governador Flávio Dino. Medidas Provisórias no Brasil. Lumen Juris Editora.
Rio de Janeiro, 2005. E aí eu vou ler um trecho, que é um trecho muito interessante desse livro. O trecho desse livro diz o seguinte: por conseguinte, permanece a atualidade da indagação. São as medidas provisórias compatíveis com um Estado democrático? Pergunta Flávio Dino. No Brasil, o autoritarismo possui raízes profundas, independentemente de estarmos sob a vigência de uma ditadura ou de um regime formalmente democrático, sendo um ambiente propício, pois, para que instrumentos normativos monocráticos sejam manejados ditatorialmente, diz Flávio Dino. Entretanto, cremos que os atos legislativos em tela podem perfeitamente conviver com a democracia. Para isso, devem ser usados com parcimônia. E é imperioso que se observem os limites à sua abrangência material. Além disso, que se exija do presidente da República, e aqui nesse caso do governador do Estado, a motivação dos pressupostos de urgência e relevância, e que o controle jurisdicional faça sentir com maior constância a sua presença, coartando abusos dos agentes políticos. Coartando abusos dos agentes políticos. E hoje eu subo a essa tribuna para denunciar. As medidas provisórias que nós vamos votar hoje contêm abusos dos agentes políticos. Contém abuso do governador. Antes até que os governistas reclamem que esse é um bem público, quero dizer que foi sem querer ali. Posso até ver se o prejuízo aqui ao bem público eu posso sanar aqui, descontar do meu salário. Estou brincando, deputado cafeteira. Mas, muito bem. E aí, só para finalizar, senhor presidente, depois de todo esse estrago, eu quero dizer o seguinte, que eu concordo com a tese do governador Flávio Dino. Eu concordo que as medidas provisórias, elas, claro, elas têm a sua, vamos dizer assim, utilidade, mas ela tem que respeitar a Constituição. Elas têm que ser usadas em caso de urgência e em caso, como o próprio governador diz, então, o que eu quero dizer é que, da mesma forma que o governador criticou e criticava as medidas provisórias, ele tem que reler o seu próprio livro e fazer isso aqui nesta casa. Então, o que eu quero dizer aqui é que se esse projeto do ICMS, se esse projeto que nós vamos votar, essa medida provisória, projeto não, desculpe, medida provisória, porque ela já está em vigor, a medida provisória, quando ela é editada, ela já entra em vigor.
do ICMS e a outra medida que nós vamos votar hoje nessa casa, que é a da medida provisória do sistema tributário e a do IPVA. Eu não estou entrando no mérito. Eu quero saber se elas exigem a urgência do assunto. E aqui eu vejo... Aqui o governador Flávio Dino, ele até fez aqui uma prévia, uma pequena explicação da situação. Mas e as outras 30 medidas provisórias? Certo? As outras 34 medidas provisórias que foram aprovadas nesta casa. Porque, da última vez que eu subi aqui a esta tribuna, eu falei disso. E o governador Flávio Dino, que é um jurista, não vou falar que não é um bom jurista, porque é um bom jurista, competente como jurista, fez aqui, a esses dois projetos, finalmente, uma explanação. Aquele, para finalizar, senhor presidente, aqui ele fez uma explanação. O que ele disse aqui? Ele disse que faz-se iminente a edição da presente medida provisória, que é a do ICMS 93/15, que tem natureza de urgência em razão do fato de que a EC 87/2015 passou a produzir seus efeitos desde 1 de janeiro de 2016. Então, aqui nesse projeto, ele está relatando que existe a urgência. E aqui ele usa o argumento também para falar que existe a relevância. Ademais, trata-se de caso relevante, adequando a norma e a preço, blá, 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 blá. E aí ele vem e faz toda a explanação aqui da relevância desse projeto que nós vamos votar hoje. Depois que eu subi a esta tribuna e fiz a reclamação que os projetos que nós as medidas provisórias que nós estávamos votando aqui não tinham nem urgência nem relevância. Mas eu quero aqui cobrar, aproveitar e pedir que o governador Flávio Dino refaça todas as mensagens que ele enviou a esta Assembleia desde o começo do seu mandato. São 34 medidas provisórias. Da mesma forma que ele fez essa explanação para essas medidas que nós estamos votando hoje, porque ele sabia que eu ia subir aqui e ia cobrar com o seu livro em mão, porque eu disse que eu ia trazer o livro dele aqui para argumentar, ele fez aqui para essas duas medidas. Mas eu quero que o governador faça das outras 34 medidas que ele passou por esta casa e que não explanou a urgência e a relevância. Muito obrigado, senhor presidente.